Aê, crianças! Fique esperando, daqui a pouco sai o flash. Mais um pouquinho. Calma que já vai sair o flash. Pacheco! Não, gente, falou! Mais um por conta do Pachecones. Mano, não é só chutar mais uma foto mais demorada da minha vida. Vai, Luan! Uau, ué! Você tá filmando esse negócio? O que é? Ela tá filmando. Vai, caralho! Ela tá filmando. Ela tá filmando. Ela tá filmando. Ela tá filmando.